Tá? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como criar uma árvore de ligações de links, tá? Então a gente vai utilizar a plataforma Linktree. Quando as pessoas entram no endereço linktree.com/CristianeCássioRosa, é essa a página que eles têm acesso. Então nessa página, o que que eu ofereço? O link para o meu LinkedIn, para o Twitter, Instagram, Facebook e o blog. Você pode colocar outros links. Não só de redes sociais e sites pessoais, mas também de matérias que você encontrou na internet, artigos, resumos, vídeos, podcasts. Então você pode utilizar essa página de uma forma muito variada, tá? Então como é que a gente faz? Eu já entrei no endereço Linktree, fiz um login, com a minha conta. Se você não tem conta, você pode criar e é super simples, tá? Como a gente normalmente cria os cadastros em redes sociais. E aqui, quando eu entro na página, como eu já tenho a minha conta criada, eu tenho acesso à minha página de administrador, tá? Então, aqui eu tenho os links que eu coloquei, que é o link para o LinkedIn, Twitter. Isso aqui eu também posso organizar, tá? Aqui do lado esquerdo, eu tenho esses três botões que eu posso clicar e arrastar. Conforme eu faço as alterações aqui, ele já atualiza aqui na parte da direita para que eu possa ver como a minha página ficou. Tudo bem? Então você pode ir colocando os links e depois, se você quiser, você pode reorganizá-los. Para adicionar um novo link, é muito simples. A gente vem nesse botão verde de adicionar um link. Ele vai pedir um título. Eu vou colocar aqui Nova Escola. Vou colocar o endereço do site da Nova Escola que eu já havia copiado anteriormente. E ele já mostra aqui para mim esse novo link que eu coloquei. Eu posso organizar, colocar ele lá no final da página, que ele já faz a atualização para mim, tá? Então é muito simples. Cris, coloquei um link e não quero mais que ele apareça. Por exemplo, coloquei um link para minha conta do Instagram, mas eu não quero deixar mais ele disponível nessa página, não tem problema. Aqui, ó, no canto direito de todos eles, tem esse símbolo do lixo. Então, você pode clicar, confirma que você realmente quer deletar e ele tira da sua página. Tudo bem? Então, para inserir links e excluir esses links, é muito simples, como vocês viram. Só clicar no botão adicionar, colocar um título e o endereço do link. Aqui em cima, a gente tem também a opção das configurações da sua página, tá? Então, você pode colocar uma foto sua, como eu tenho aqui uma foto minha, tá? Então, é só fazer o upload ou remover a foto, caso você não goste. E a gente tem também esse fundo, tá vendo que o meu fundo ele é preto? Então, a gente também pode customizar, ó. Posso colocar um fundo temático aí de Natal, para combinar com essa época do ano. Você pode escolher outras cores também, entre cores sólidas. Aqui, ó, a bolinha é a cor do link. E essa parte de trás, né, essa cor de trás, que no caso aqui é o branco, é a cor que vai ficar no fundo da sua página, tá? No caso, eu uso branco com preto. Então, é muito simples de você personalizar a sua página, tanto em relação a colocar os links, como também escolher. A foto pessoal, pode ser a sua foto, ou pode ser a foto da sua empresa, da sua escola, enfim. E também é muito simples você definir as cores, não só dos links, como do fundo da sua página, tá? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que esse conteúdo seja útil para vocês. Deixem sugestões e dúvidas nos comentários, que eu respondo o quanto antes. E aproveitem para compartilhar esse vídeo, para que outras pessoas tenham acesso a essa informação. Obrigada!